A toxina botulínica para o bruxismo, na verdade, ela é um coadjuvante do tratamento, tá? Nós sabemos que o bruxismo é multifatorial, então nós temos desde transtornos psiquiátricos, nós temos efeitos colaterais de medicações, nós temos a interferência da ansiedade, transtornos psicológicos, o processo inflamatório do nosso organismo também está muito ligado à alimentação, tá? Então nós temos que fazer uma abordagem multifatorial. Então, de início, fazemos uma anamnese do nosso paciente, avaliamos toda a parte da dentição, da oclusão, se não tem perdas ósseas, perdas de elementos dentários, também se tem perda da dimensão vertical, né? Muito desgaste dos dentes e como está essa articulação. Aí o tratamento de uma placa de bruxismo, uma placa rígida, é muito bem indicado e às vezes o paciente não responde tão bem com a placa mio-relaxante e aí nós fazemos o uso da toxina botulínica associada à placa. Lembrando que esse paciente ele precisa ter hábitos saudáveis, tá? Diminuir os níveis de estresse, melhorar a dieta, fazer algum tipo de terapia, atividade física, levar uma vida saudável para melhorar ainda mais os resultados.